verdade não foi eu que comprei, né? Ganhei dos meus pais. Ah, independente. Mas é louco, minha família assume. E na hora que eu tava indo embora. Na saída do posto lá, eu vi. Conquistar um desse aqui no futuro. Porra! Mano, eu vou falar pra vocês: quem pagou o carro foi... tem que ralar duro, entendeu? Correr atrás. Não é ninguém. Ah, foi o que passou agora há pouco. Isso. Olha minha amiga vindo atrás. M3. Arrasa um farolzinho, cara.